Este canto, que representa uma tradição da cultura brasileira, está se tornando símbolo de uma atividade que pode ser bastante lucrativa: a criação de frango e galinha caipira. No Brasil, é um mercado que só tem feito crescer, representado por uma gama de consumidores dispostos a pagar mais por um produto de melhor qualidade. O produto caipira tem grande aceitação pelos consumidores mais exigentes, preocupados com a origem do alimento que ingerem. Pessoas que preferem produtos mais naturais, cuja produção seja a mais ecológica possível. A galinha caipira é uma ave com menores teores de gordura, apresentando uma carne de coloração mais avermelhada e proporcionando sabor diferenciado aos pratos que com ela são feitos. Só o produto caipira fornece o gostinho especial que diferencia os pratos tradicionais, como a galinha à cabidela e o frango ao molho pardo. Não esquecendo dos ovos caipiras, apreciados pelo sabor e a cor da gema. A criação de galinha caipira, que era restrita ao fundo de quintal, cresceu, está se profissionalizando e vem ganhando adeptos fiéis, dispostos a pagar mais por essa ave. O preço da galinha caipira viva pode atingir até 5 vezes o preço pago pelo frango de corte vivo, e os ovos caipiras valem de 2 a 3 vezes mais do que os ovos brancos. A intenção não é competir com a galinha industrial, mas preencher um nicho de mercado com produtos originados de um sistema caipira de produção. Mas o que é um produto caipira? O produto caipira é aquele proveniente de uma criação cuja alimentação é suprida basicamente por alimentos naturais, como pasto, capim picado, insetos, minhocas, etc. A galinha caipira atual não é mais uma ave cuja criação não seria satisfatória para atender a uma demanda maior. A galinha caipira de hoje é proveniente de cruzamentos de linhagens melhoradas, sem perder sua rusticidade, mantendo o sabor e a coloração avermelhada da carne dos ovos. É bem mais produtiva. Uma ave que passou por um processo de seleção genética, ganhou o potencial de crescimento sem perder suas características rústicas. O sabor continua o mesmo. A produtividade é que cresceu. Para abordar esse sistema caipira de criação, o CPT produziu o videocurso Criação de Frango e Galinha Caipira, um conteúdo atualizado cuja aplicação tem como objetivo auxiliar os interessados em iniciar essa atividade e para quem deseja aprimorar a produção.